O mais novo conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, o deputado Poti Júnior, foi indicado pela Assembleia Legislativa. A escolha é feita por eleição em que votam os 24 deputados da Casa. O Tribunal de Contas é órgão assessor da Assembleia e atua na análise e no julgamento da prestação de contas das administrações estadual e dos municípios. Constitucionalmente, nos é devido a essa cadeira e democraticamente a escolhimento dos parlamentares. Lá já tiveram vários parlamentares que foram escolhidos pela Assembleia Legislativa. E dessa vez houve uma disputa, pela primeira vez teve uma disputa democrática. Foi um placar extremamente apertado, né? Mas de forma que houve uma escolha democrática. E o parlamentar, o deputado, ex-deputado Poti Júnior, foi escolhido para que representasse a Assembleia junto à cadeira que não é devida do Tribunal de Contas do Estado.